meu celular, ele travou. Quero fazer a primeira postagem do dia. First postagem do dia. I'm pressing on my English. Uma hora vai, né? Enquanto isso a gente segue. É bom, eu acho bom. Hoje estamos aqui num vlog diferente. Hoje não vai ter criança. Não! Hoje não vai ter... Ô, mãe! Vamos fazer... Ô, mãe! Pega... Mãe! Não vai ter... Hoje o vlog é... Vem aqui só... Nosso, só nós dois! Só nós dois! E... Nós tiramos um validei, né? Hoje, perfeito, nas nossas férias. E nós aproveitamos essa segunda-feira, assim, chuvosa, triste, né? Com esse céu meio assim. Esse céu, vou mostrar pra vocês, olha o céu como é que tá. Meio mais ou menos, né? Meio, vai desse jeito mesmo. E a gente veio dar um pulinho aqui no quintal de casa. E a gente veio dar uma passeada e a gente vai levar vocês com a gente só um pouquinho, só pra vocês ficarem... Com vontade, né, amor? É, eu já tô tirando o tempo. Dá pra imaginar. Então bora. Olha a sua emoção, você tá chegando nesse olha lugar. Olha esse cheiro, ó. Tá precisando, né? Nossa. Pelo amor de Deus. Devia ter vindo descalço até. Ah, que emoção. Tá muito bom! Tá quentinho! Tá apavorado! Ô, Mari Júlio, é gostoso! Tá bem gostoso! Parece que a gente tá em águas termais! Tá. Vou até cantar uma música! Let it go! Tá ligado? Tá, vai com a Elza! Aqui, ó, a gente falando de... Frozen! Quem disse que Let It Go não vai à praia? Let It Go vai à praia, a gente não vai ao Viana. Ali, ó. Beleza? Deixa eu fingir que eu vou dar um zoom na Ju. Let It Go! Ai, gente, que delícia. A gente tava precisando desse tempinho. A gente tava planejando um bate-volta na praia, mas a gente não sabia quando. Se a gente ia conseguir, nem se a gente ia conseguir, na verdade, né? E a gente falou, ah, vamos. Aí falamos com as avós, elas ficaram com os meninos. Cada menino está com uma avó. E o Arthur tá passando uns dias lá na minha sogra. E o Matheus vai passar o dia com a minha mãe. E aí a gente veio fazer um bate-volta na praia. A gente veio almoçar aqui na praia. Meu marido tava precisando, assim, sabe? Pisar na areia, entrar no mar, esse clima assim, isso é, a gente gosta muito, sabe? E a gente vive uma correria tão insana que de vez em quando faz bem nessas respiradas, né? Então a gente tá aqui, a gente veio aqui pra Riviera, que é um lugar perto, gostoso de ficar. A gente veio pra cá e estamos passando a tarde aqui. A gente já chegou na praia, já sentou aqui numa cadeira, num quiosquinho,
E já comemos, já enchemos a pança de camarão e peixe. E agora o marido foi lá dar um ouro pro mar, porque ele tem coragem de entrar nessa água fria, eu não. E ele vai lá dar uma renovada aí na energia. E eu vou ficar aqui lendo meu livrinho. Tem coisa mais gostosa que ler um livro na beira do mar? Olha, gente. Ô, vida boa. A gente tem que agradecer, né? E muito. Olha lá o pontinho. Ali, ó. Um pontinho na praia. Gente do céu, a água tá muito gelada. Muito gelada. Olha lá. Tá lá criando coragem pra entrar. Eu gosto de intercalar tipos de leitura. Então, tipo, eu li um livro que, digamos, é um livro, né, autoajuda, um livro de autoconhecimento. Aí agora eu tô lendo um livro mais técnico, né, que fala de coisas mais técnicas. Depois eu quero ler aquelas histórias bem melosas, sabe? Eu quero fazer aí uma mistureba. Mas eu preciso ler. Uma coisa que eu tenho certeza é que eu preciso ler, porque eu fiquei com vergonha quando eu parei pra ver que eu não tinha lido nenhum livro no ano. Que vergonha. Então, deixa eu ler. Ó, e eu tô lendo esse livro aqui, ó. Que não sei se eu já contei pra vocês, mas esse é o tema que, um dos temas que eu mais gosto de estudar. E eu tô lendo que é um livro, ele não é um livro científico, mas ele é um livro que fala de uma maneira fácil sobre o cérebro e é muito interessante. E eu tô lendo ele, Como é porque. o nome disso? É água viva? Eu acho que é. Olha só que essa aqui é bem Ih! magrinha. Deixa eu molhar ela, vem cá. Outra? Ah, que fosse outra. Olha que legal. Como pode isso ser um ser vivo? Olha, tem Ou aqui é bem lisinho. ter sido um ser vivo? É. Olha, aqui já tem uma textura. Se eu não me engano, é água viva mesmo. Olha. É cheio de furinho? É, aqui nas laterais essa tá áspera, ó, tem tipo umas. Esse cheiro é dela? Um cheiro. É. Um cheiro forte, né? E aí, qual foi o saldo do nosso passeio? Muito positivo, muito Muito bom, relaxante. né? É, muito gostoso. Faz bem. E vamos repetir mais vezes, né? Vamos, com certeza. É, o dia já tá acabando e a gente tá caminhando aqui pra renovar de vez as energias e voltar pros nossos pequenos, né? E é É, isso. muito bom. A gente está com saudade dos pequenos, mas é É. bom tirar um tempinho só para nós dois. Muito bom. E é isso, a gente espera que vocês tenham gostado de acompanhar a gente nesse dia tão gostoso, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até os Tchau. próximos vídeos. Tchau, tchau.